E aí galerinha, beleza? Bem-vindos aí à primeira gameplay de Dragon Ball Xenoverse aqui no canal. Eu vos falo, é o Dudu. Antes de começarmos aqui, pessoal, já deixa aquele seu like, se gostei, compartilhe o vídeo, ative o sininho de notificações aí, quem chegou aí no canal, se inscreva no canal. E é isso aí, pessoal, vamos nessa. Vamos aqui começar a gameplay de hoje, dando uma surra aqui no Freeza. Vamos lá. Tá bem fácil aqui essa gameplay de início, né? Cara, acho que isso aqui é um tutorialzinho, né? Pra mostrar mesmo. Uma introdução, como é que como se fala, né? Beleza, vamos aqui. Falando do Kuririn, né? Bem interessante os diálogos ali também, né? Para de notar ali no, na tela no canto inferior esquerdo. Quem é cego, né? Não sei porque eu falei isso. Todo mundo viu. Beleza, derrotamos o Freeza. Agora vamos ao próximo aí, inimigo. Será que ele vai levantar? Vai, né? Com certeza. A história está mudando. Nós temos que consertar. Agora vamos aqui lutar contra o Cell. A saga Cell é a minha saga favorita em Dragon Ball Z, né? Gosto bastante do anime. Vamos lá, vamos aqui testar alguns golpes. E alguns combos também, né? Eu já dei uma jogadinha aqui, né, no Dragon Ball Xenoverse pra aprender. Então de algumas coisas já sei. Eu tenho que aprender mais a fazer combo, que não, ainda não peguei direito ainda não. Ótimo. Beleza, vamos aqui testar um Super Kamehameha. Tira mais ou menos. Vamos lá. Beleza, eu não tô conseguindo pegar um combo aqui de maneira, mas tá bem legal, tá bem interessante aqui essa gameplay. Vamos lá, vamos matar o Cell com o Kamehameha. Show! Carregando, demorando o carregamento. Beleza, carregou. Vamos aí, tá mais um pouquinho? Não, né? Já joguei aqui um pedacinho, mas já me esqueci, né? Completamente. Tenho uma memória muito ruim. Tá contra agora o Kid Buu. Vamos testar aí o Kid Buu. Não é difícil, né? Já, como já falei, não é difícil lutar contra eles. Como não é uma introdução, é bem fácil. Apesar de derrotar ele aí o mais rápido possível. Com o Super Kamehameha aqui, né? Beleza. Puxa vida, cara. Brincadeira. Peguei pra esquivar, não consegui. Mas beleza, vou conseguir derrotar ele rapidamente. Vamos lá. Beleza, derrotado.
É, ele levantou, né? Mas a gente não vai continuar lutando.歴史が変わっていく。時の流れがおかしくなっているようね。このままでは歴史が。いいえ、この宇宙が消えてなくなるわ。 Pessoal, pula essa intro aí pra gente não pegar aqui um flag, né? Não quero. 遠くの地で強き戦士よ。 Que dê um strike no canal, né? Porque essa música aí dá flag, né? Inshallah, rei, inshallah. Então ela dá direito autoral. Então não quero que pegue isso. Então pulei isso aí. Vamos aí criar o nosso personagem aqui no Dragon Ball Z novos. Vamos criar aí o nosso mito guerreiro. Como eu usei Jin, Freeza, Terráqueo, Saiyajin, Majin. Beleza. Vamos aqui escolher o nosso querido. Vamos ver. Saiyajin, claro, né? Vamos escolher o Saiyajin. Gosto bastante dessa raça. Minha raça favorita, né? Pela série. Ah, Saiyajin. Então vamos criar aqui o nosso personagem. Vamos criar aqui a. Vamos ver a altura dele. Qual é a melhor, né? Maneira. O tipo de cor. Acho que isso aí sim tá bom, porque. Pra ele não ficar muito fraco, né? Desse jeito aí mesmo. Vamos aí agora ver a cabeleira. Muito. Sem muita opção, né? Cabeleira, acho que poderia ter mais peruca. Vamos dizer assim, entre aspas. Pra escolher, né? Achei muito pouco, achei muito fraco. Ainda mais pra um Saiyajin, né? Que se transforma. É mesmo que você se transforme no jogo, o cabelo não muda, não. Então é melhor escolher aqui um cabelinho que já deixa aqui o. Normal. Vou meu celularzinho aqui do lado fazendo barulho. Brincadeira. Beleza, vamos escolher esse cabelo do Gohan aí mesmo. E é isso aí. Vamos escolher aí as pupilas. A primeirinha tá bom mesmo. Nariz feio, feio, estilo Kuririn. Não, estilo Kuririn não quero. É, muito horrível. Vamos aqui esse primeirão mesmo. É, o mais legal, né, pra Saiyajin. Vamos lá, vamos escolher aqui o rosto. A mandíbula, né, quer dizer. Essa mandíbula nova é bem legal, ó. Eu vou escolher a 9. Beleza. Ficou bom. Vamos escolher mais as orelhinhas. Um tá bom mesmo. Vamos pra cor do uniforme. O uniforme aí tá bem legalzinho, mas eu vou escolher uma. Vou personalizar melhorzinha. Vou deixar aqui a cor da roupa de cima preta. Praticamente quase tudo preto. Só roupa de trás branca. Uma roupa de baixo branca. Acho que essa aqui é o quê? A luva? É, a luva preta, deixa pra mesma. Vamos ver essa listrazinha, né? Essa. Tipo esse cinto, né? Eu esqueci o nome disso. Essa faixa. Isso. Vamos aí personalizar aí a. Praticamente a cor das botas, né? Beleza. Essa amarelinha tá bom. Show, vamos dar um no... botar o um nome aí, a voz, né? Nome. Eu vou colocar o meu, né? Dudu. Meu apelido. Mas antes aqui eu vou escolher a voz, né? A voz mais legalzinha que tem. Voz 6, beleza? Vou botar meu nome agora, Dudu. E vamos aí confirmar. Vamos aí iniciar nossa aventura aí no mundo de Tokitoki, a cidade de Tokitoki, né? Vamos manter o equilíbrio de lutar de perto e de longe. É bom sempre manter o equilíbrio, né?
Vamos nessa. Deixa aquele seu like aí pra fortalecer, beleza? Já pedi isso aí, mas às vezes vocês podem esquecer. Então vamos lá. Vamos começar aí a nossa gameplay de hoje. Céu todo escuro aí, Shenlong. Ó, Shenlong, bem legal. Parece que tem como invocar ele também, né? Se reunir as esferas do dragão, fazendo algumas missões secundárias. Tem como reunir as esferas e fazer alguns desejos. Vou fazer isso também. Eu não sei se eu vou mostrar isso aqui na gameplay, né? Porque trazer mesmo é só o modo história e isso aí. Então vamos. Vira aí que o Tanks cala a gente. Beleza, ele quer uma luta, né? Vamos lutar então. Se é a luta que ele quer, a luta ele vai ter. Beleza? Vamos lá. Pode vir, Trunks. Pô, tutorial, cara. É brincadeira, hein? Tá, beleza. Não quero saber de tutorial. Vambora. Já sei jogar praticamente. Eu joguei aquele... um pouquinho do início do game, né? Então já sei um pouco. Joguei antes off, né? Não vou mentir. Pulei algumas cenas. Não queria ver algumas coisas, como é. Eu quero conhecer mais do game. Eu não pulei. Eu não vi algumas cenas, então eu pulei as cenas. Mas eu queria aprender assim, um modo mais rápido de batalhar, né? Beleza, não quero saber esse tutorial. Aperta logo, não quero sair logo disso. Ele tá me derrotando o Trunks, né? Bem fraquinho. Beleza, derrotado. Vamos usar o subir de nível, ganhei para não ter tributo. Beleza, depois eu distribuo, né? Sasuga desu ne. Shenron ni erabareta dake no koto wa arimasu. Ikinari osoi kakatte sumimasen deshita. Beleza, vamos lá. Já vou andar pela cidade? Deixa eu me apresentar, eu sou Trunks, estou em missão. Como pode ver, este não é o mundo que você conhece. Este mundo é o Tokutoki, onde o fluxo do tempo se acumula. Você pode me chamar de patrulheiro do tempo. Patrulha do tempo, né? Quando a história cada vez uma linha do tempo falsa é criada. Pô, podia fazer isso um anime disso, né? Nós trabalhamos para corrigir as virações da história. Como membro da Patrulha do Tempo, nós lutamos por todo o tempo. Beleza, às vezes nos lidamos com guerreiros lendários e forças perigosas. O que você acha? Gostaria de testar o seu poder aqui. Como viu, é efetivo. Pô, apertei isso aqui. Acerto, eu devo explicar algumas coisas. Olha ao redor nesse começo, há muitos outros membros da Patrulha do Tempo. Se você quiser, você pode falar com eles, eu vou ouvir. Não, poxa, eu queria entrar numa luta. Já quero bater no Raditz aí, no Cyberman. Vambora. Vamos lá falar com esses caras. Vamos lá. Vamos aí conhecer a cidade de Tokutoki. Ver o que tem. Aqui é o primeiro cair, é esse aqui, né? Tá com a. Um ponto de interrogação ali, né? Não vou ler o que eles falam, né? Eu acho que não tem nada de interessante. Então vamos lá. Mas mesmo assim vamos conhecer a cidade, né? Conhecer para não ficar perdido. Beleza. Bem legal aí, tem umas entregas de espaço temporal, mas acho que isso é coisa de modo online, né? E o jogo já tá off, né? O servidor já não está mais ativo. Então acho que jogar online aqui não vou poder mais, né? Então. Mas não me interessa, nunca gostei muito de jogar online, né? A não ser com amigos.
O único jogo online que eu jogava era o de Pokémon e o Need for Speed World, se eu não me engano. Que já acabaram, né? O Need for Speed World. Bons tempos aqueles. Vamos lá. Batalhas ali, ó. Batalhas offline. São as batalhas que eu vou usar muito, né, pra jogar, pra upar o personagem, antes de trazer alguma gameplay, né? Então ali eu vou upar bastante. Que batalhas online e offline. Beleza. Não dá pra falar com esse cara aqui, né? Então acho que já acabou em algum... Vou falar, de falar com os patrulheiros. Então... Deve ter mais alguma aqui? Não, é o Trunks está ali. Ah, não, tem um carinha ali, ó. Ini. Beleza. Falei com ele. Eu acho que esse era o último. Vamos lá falar com o Trunks. Vamos lá. Beleza. Patrulha do tempo. Blá, blá, blá. Os patrulheiros do tempo, blá, blá, blá. Vamos lá, beleza, tem que continuar falando com eles, né? Tá faltando algum. Tá faltando algum, esqueci de algum. Vamos lá. Não deve estar tá muito longe aqui, não, deve estar tá por aqui. Meu, a cidade aqui não é muito grande, né? Devo ter esquecido alguém na minha cara. Não. Não, não tem aqui. Acho de roupas aqui, ó. Bem legal, bem bacana. Ali um cara parecido com o Champ, irmão do Bills. Não. Cadê, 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 cadê? Cadê você? Ali, ali, ele tá bem ali, tá bem ali. Beleza. Ah, tá, não quero saber disso não, cara. Isso aí já sei, né? Que distorção do tempo causa catástrofe. Você não precisa me falar, né? Beleza, acho que esse era o último. Vamos voltar lá pro Trunks. Pra ele dar alguma missão, né? Só uma missão, quero derrotar com uns... Cybermen, sei lá. Um alienígena doido aí. Vamos lá. Um ponto negativo pra esse game aqui é que eu não posso voar durante... pela cidade, né? Mas isso foi melhorado no Dragon Ball Xenoverse 2, ainda não joguei ele também. Não joguei, que era muito jogar o Dragon Ball Xenoverse 2. Eles melhoraram bastante alguns quesitos, né? Em termos de batalha, em termos de... De andar pela cidade, né? Não sei o modo como se fala. E faltam palavras. Não sou muito conhecedor, né? De palavras mais... E dizer assim, difíceis, para mais difícil, nem sei como se fala. Vamos deixar isso pra lá, vamos consertar aqui na gameplay. Vamos lá, nossa primeira batalha aí. Tomara, né? ここが時の巣です。この場所を管理しておられる時の海王神様のお住まいと国蔵庫と呼ばれる書物の倉庫があります。ぜひお願いしたいことがあるので、国蔵庫へ行きましょう。Beleza。É que enfim a nossa primeira missão. これは終わりと始まりの書。
O pergaminho da eternidade. 宇宙の時間, 歴史の流れ, 全てが書き記された巻物です。 ですが… いえ、まずはこれを見てください。 Macanco-sapo! Cara, tá muito maneiro isso aí, cara. Eita! Essa aí é uma distorção no tempo, né? Como eu já disse, deveria fazer um anime disso. Por favor, me escutem. Faça. Ser sucesso. É Dragon Ball, né? É sucesso em qualquer coisa. ご覧の通りです。時空が歪み、あなたの伝え聞いている歴史とは結末が変わってしまっているはずです。俺たちの手で本来の結果に戻し、歴史の改変を直さなければなりません。赤やどブラボ。あなたの力で悟空さんたちを助けてあげてください。お願いします。 Beleza. Vamos lá. Eu tô ansioso, né? Meu dedinho aqui já tá coçando pra apertar uns botões. Vamos lá. Saigoni, muito daque chance ou yaro. Nossa, cara, muito maneiro. Né? Toma! そうすれば、お前も、お前の息子も助けてやる。シェイク、俺はおめえらの仲間になんて絶対なんねえぞ。そうか。だったらお遊びはこれまで。É, acabou a brincadeira, filho. Já vou chegar arrebentando. Aí é uma distorção do tempo. Adivinha quem salvou, rapá? O mito. Nanda to? Kisama no shiriai ka, Son Goku? Invasão da Terra, guerreiro Saiyajin Raditz. Derrote Raditz, PV do jogador esgotado, né? Faz a condições para a minha derrota. Beleza. Vamos lá. Vamos acabar com o Raditz. Vamos mirar nele aqui. Beleza, vamos começar a lutar. Pô, já comecei errando os golpes, cara. Brincadeira. Beleza. Vamos fazer esse combo aqui maneiro. Nossa. Gostei. Vamos ver se consigo fazer de novo. Ruim que eles me atrapalham um pouco a bater no inimigo. Beleza. Toma! Gosto bastante desse ataque aqui meteórico. É só ficar pressionando aqui os botões que ele sai agredindo geral. Esse é um ataque aqui que eu não vou tirar da... daqui das técnicas. Vai ser um ataque definitivo. E vai ficar aí até o final da gameplay. Quer dizer, até o final do... da série que eu vou fazer. Beleza, eu gostei desse ataque. Beleza, nosso primeiro inimigo derrotado, pessoal. É isso aí. Missão bem sucedida, você ganhou alguns pontos de atributo. Tá, isso aí eu vou ver
offline, né? Vou distribuir eles offline. Já era, Raditz, vai morrer. Vamos lá, Macanco Sapo! Que eu achei que sim, de ponto mais negativo também de novo aqui é que o Goku não ficou com um buraco na barriga, cara. Meu Raditz. É. Como você sabe, né? Censura é uma coisa muito chata. Então, pra ser liberado em todos os lugares, né? Eles têm que censurar isso. Mas acho que em todos os jogos, né, do Dragon Ball, não tem. Quando tem essa cena, eles não deixam um buraco na barriga do Goku nem do Raditz. Mas podia, né? Tem buraco e sangue saindo. Como na série tinha. Muito obrigado, não achei que fosse a sua primeira vez. Você corrigiu ali do tempo, bom trabalho. Você é efeitos colaterais. Beleza. O meu amigo foi restaurado. E é isso aí que importa. Beleza, quando acabar o estilo tempo, colocar um pergaminho estará terminado. Colocar num pergaminho, né? Ah, você não precisa se preocupar com o Goku. Tá tudo bem, vamos reviver com as esferas do dragão. Assim, esse pergaminho não é o único com uma distorção. Ô, dedinho, bandido. Fala comigo quando estiver pronto, fica à vontade. Beleza, pra próxima missão, né? Não vou concluir a próxima missão hoje. Só no próximo episódio, gostei bastante, né? Da jogabilidade, da gameplay. É isso aí, pessoal. Vai ser série do canal aí. Espero que vocês tenham curtido. Se inscreva no canal aí, se você não for inscrito. Ative o sininho de notificações. Estamos trazendo bastante gameplay aí. Meu mano Victor tá trazendo aí o Hellblade. Tá um jogo bem legal, né? Bastante legal. Gostaria também de jogar, mas eu não tenho um PS4. Mas vocês podem acompanhar com ele. É isso aí, pessoal. Muito obrigado por estar assistindo o meu vídeo. Curte aí, deixa eu ver se eu gostei, maroto. É isso aí, galerinha. Valeu. Fui. Oi, eu sou o Dudu. Fiquei um pouco surpresa quando fui chamado por Shenlong. Mas Trunks me explicou tudo o que estava acontecendo. Me pediu minha ajuda. Ah, nem acredito que derrotei Raditz. Ele era muito forte. O quê? Mais uma distorção no tempo? Eu tenho que parar isso. Não percam! O próximo capítulo de Dragon Ball Z Novice será...